É vídeo. Já conseguiu um ótimo álibi, viu, Demi? E aí, Mago, o que você achou aí da parada? Que parada? A parada subida, velho. Maravilhosa. Realizei. Estou ótima. Próxima vez, monte de pescoço. Pronta pra semana. Lindo, maravilhoso. Equipe 10, todo mundo. Próxima vez, monte de pescoço. Beleza, Mário? Bora, monte de pescoço. Vamos organizar? A mãe de João chamou a gente. Pra onde? Monte de pescoço. Tá repreendido. Vamos, sim. Oxe, é melhor do que aqui. É melhor, vai, não? É melhor pra subir. Não, bora até mesmo. Não é mais fácil pra subir do que esse aqui, né? Anda mais. Você sobe. Ah, pouca coisa, mano. Porque anda mais assim, ó. Vai pelo... Tem subidinha, aí tem plano. Tem subidinha, tem plano. Aí você não cansa muito.